Olá, fazendeiro! Olá, fazendeira! Bom dia! Seja bem-vindo, bem-vinda ao canal Raidei Vários. Se for novo no canal, clique no botão ali embaixo, se inscreve no canal, clique no sininho, clique na primeira opção para ativar todas as notificações. Se for iniciante do jogo, dá uma passada na playlist do canal. Tem vídeos que vão te ajudar muito na sua jogabilidade. Já desce o dedo no like, comenta no vídeo e vamos para nossa aventura, né, pessoal? Vamos para nossa sequência aqui. Vamos em busca do nível 48. Vamos pensar o que eu vou fazer aqui. Já vou rodar girar essa roleta. Eu vou dar uma espionada no evento que está tendo. Hoje é aceleradores. Aceleradores. Eu acho que eu vou tentar preparar, calma aí. Eu tenho somente um. Eu vou vender tudo na banca, gente. Eu preciso de moedas. Eu tô precisando de moedas, então não dá pra mim ficar pensando em outra coisa. Vamos focar no nosso objetivo que a gente tem aqui. Duas pazinhas. Vamos aqui também. Martelinho é ótimo. Ei, conexão, não faz isso comigo, não. Não faz isso comigo, não, meu amor. Oi, gente, eu tinha que fazer uma coisa aqui. Eu esqueci o que eu ia fazer. Ah, tá. A corrida? Calma aí. Vocês viram isso, gente? Não sei se é impressão minha. Pra mim, eu cliquei ali e parece que tinha dado que eu tava fora da corrida. Mas quando eu fui muito ligeiro, cliquei rápido, eu pensei, será possível? Será que foi isso mesmo que eu via? Ou será que eu tô borgado? Tô dormindo ainda, mas tô acordado. Eu estou acordado. Vamos pensar o que, que eu vou fazer aqui agora. Vamos colocar isso aqui para fazer. Vamos dar aquela passadinha na área de pesca aqui, ó. Vamos coletar nossas lagostas. Olha que maravilha, hein? Que maravilha, só. Um, dois, três. Agora vai. Agora vai. Maravilha. Coisa linda. Olha aí, daqui a 5 horas vai ter mais. É, à tarde, quando eu passar aqui, talvez já vai estar no jeito. O objetivo do pintinho aqui, eu fiz mais um. Olha só, gente! E agora, gente? Qual que eu vou querer aqui? Com certeza eu vou querer esse daqui, né? E aí, gente? Qual que eu vou querer? Não, gente, eu vou querer de bolo. O de bolo que eu vou querer. O de bolo vai ser mais em conta pra mim. Porque esse aqui eu já tenho a outra fazenda que eu posso produzir. E o de bolo na outra fazenda eu não tenho. Então vai ser de bolo. Pronto. Aí aumento as caixinhas. Ó, pra você ver que bacana, gente. Gente, minha cenoura acabou. Cenoura na revista. Pessoas lindas. Vocês têm cenoura na banca de vocês? Vou pegar isso daqui. Nossa, gente, que tanto. Pronto. Vamos continuar aqui. Vamos procurar cenoura na banca do pessoal. Anel de diamante. Será que alguém aqui vai ter cenoura? Nossa. Ovos. Deixa eu olhar uma coisa aqui, pessoal. Essa pessoa é uma pessoa que eu não sei quem é essa pessoa. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Essa pessoa aqui, loja de estrada. Deixa eu dar uma olhada. Vamos dar uma espionada nessa fazendinha.
Vamos dar sequência. Eu vou pedir doação de cenoura para outra fazenda aqui. Vai ser mais em conta do que eu ficar. Deixa eu ver aqui se dá para pedir mais uma vez. Não dá, somente uma vez. Então vamos lá. Vamos buscar cenoura na minha outra fazenda. Vou procurar na revista aqui, vai que cola e eu encontro. Gente, quanto minério nas bancas? Aqui tá pronto. Olha aí, ó, gente, a mina minha ficou pronta também. Agora é esperar juntar um diamantinho aqui para mim abrir mais uma caixa. Vamos colocar cenoura aqui para mim. 20. Pronto. Vamos para cá. Vamos dar socorro, buscar. Pronto, agora já temos cenoura. Um, dois. Que eu preciso de nata. Um, dois. Um, dois. Prontinho, gente. Tá lindo e maravilhoso. Essa mensagem do suporte ali tá aparecendo toda hora, gente. Parece que tá bugado. Parece que tá bugado. Não está normal. Eu vou colocar uma ração de galinha para fazer. Para já adiantar minha vida. Eu vou colher uns ovos aqui. E vou colher um leite também. Porque na hora que eu colher a ração ali, se por acaso o celeiro encher, eu tenho pelo menos uma matéria-prima para mim produzir alguma coisa. Pronto, agora sim. Agora vamos aqui. Uma remessa dessa, uma dessa, uma dessa, um desse. Agora aqui, ó. Prontinho. Coisinha linda, né, gente? Quando você colhe assim é. E planta é tão bonitinho. Um, dois. Um, dois. É. Três, seis. Nove, doze. Tem quatro. Tá ótimo. Está ótimo. Vamos cuidar de vocês aqui. Pronto. Prontinho. Ah, tá lindinho esse aqui. O que que nós vamos fazer agora? Vamos cuidar das máquinas. Como é que eu tô de serrote? De serrote eu tenho até um pouquinho. Essa cereja aqui tá. Eu posso estar colhendo. Eu vou fazer de cereja e de tomate. Por que de cereja e tomate? Porque tomate eu preciso para fazer. Gente, a lagosta aqui, ó. Calma lá. Posso fazer dois desse. Faltou a nata. Vamos buscar nata na outra. E simbora colocar nata para fazer, né? Gente, a nata tá faltando pra caramba. Tá faltando muita nata. E eu coloquei pouca nata para fazer aqui. Vamos colocar 5 na banca. Deixa eu procurar uma tábua boa aqui nessa revista. Eu não tenho espaço, mas eu vou procurar assim mesmo, porque sabe como é? Deixa eu ver como é que tá esse celeiro aqui. Tá lindo esse celeiro. Uma nata eu preciso muito, eu te quero, meu amor. Tábua, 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 tábua. Não tenho tábua.
Vamos ver aqui como é que tá. 15, falta 6 ainda. 3, 1, 2, 3. Esse aqui tá lindo. Esse aqui tem 3. Esse tem 3. Um desse. Pronto. Esse foi para 5. 1, 2. Esse foi para 4. Eu preciso de amoras. Vamos coletar nossas senhoras amoras. 1, 2. Eita lasqueira. Pronto. Está maravilhoso. Esse está lindo. 1, 2. Um desse. Está lindo. A nata, gente. A nata. O leite. Tenho 5 leites aqui ainda. E agora, o que que eu vou colocar para produzir aqui? Vou colocar um picolé. Eu vou colocar um desse aqui que demora mais tempo para ganhar mais XP, né? Como eu não vou poder colocar muito produto para rodar ali, vou colocar pelo menos aquele. Esse tem um que aqui vai para dois. Esse tem um, eu vou colocar esse, vai para dois. Aqui nós vamos colocar essa nata para fazer. E aqui um queijo de cabra, pronto, para não ficar parado. Essa máquina aqui, eu vou colocar dois desse. O restante, game over. Aqui tá lindo. Um, dois, três. Pronto. Esse tem dois, esse tem dois, esse tem zero. Vou colocar um desse para fazer. Pronto, pessoal. As máquinas estão lindas e maravilhosas. Vamos excluir isso daqui. Deixe-me ver como tá meu celeiro. Como terminou aqui meu celeiro. Meu celeiro terminou com 472. Está lindo e maravilhoso. Vamos voltar aqui na revista. Vamos procurar tábua, né, gente? Um machado. Um machado. É meu. É meu esse machado. Vamos voltar, gente! Vamos terminar de cuidar da fazendinha agora, porque o tempo está correndo. E eu preciso passar na Socorro ainda. E agora, quem poderá nos defender? Aqui tá lindo. Aqui tá maravilhoso. As rações de porco. Tá pronto. Tá pronto. Aqui tem 5. Aqui também tá lindo. Agora é só esperar as galinhas ficar pronto, né? As galinhas ali já tem um pouquinho que ficou pronto. Deixa eu plantar um desse aqui. Um desse e um de pimenta. Vamos colher essas cocotinhas aqui. Pronto. Agora vamos colocar ração para fazer, né? 3, 6, 9, 12, 15. 3, 6, 9, 12, 15. Aqui tá pronto. Deixa eu ver como é que tá isso daqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos para Nossa Senhora Socorro. Senhora não, para vocês é senhorita, viu? Senhorita, copia aí. Prontinho. Vamos voltar aqui. Vamos colher o leite. Eu acho que eu vou vender esse leite para outra fazenda. Nossa, gente, eu não peguei a nata aqui. Eu não peguei a nata. Eu coloquei a nata para pegar na banca para fazer as coisas na outra fazenda e eu não fui buscar. E eu poderia ter colocado o leite também, né? O leite. Eu esqueci de pôr leite. Mas vamos colocar agora, porque na hora que calma o meu bacon. Prontinho, vou colher esse bacon aqui também. Maravilha. O celeiro lotou. Isso aqui tá pronto. Aquilo ali tá lindo. Vamos colocar isso aqui para outra fazenda, para mim vender. Essas vacas só tem 10, então posso mandar 10 para lá.
E 300 ali. Deixa eu ver como é que tá meus cortantes aqui. É, tá ótimo, né? Tá ótimo. E agora? Eu não vou usar isso daqui porque eu preciso da outra fazenda. Se eu ficar abrindo terreno do socorro, eu vou ficar sem material para abrir terreno nessa daqui. Gente, eu acho que dá para mim abrir um terreno aqui, hein? Dá para mim abrir um terreno nessa fazenda. Vamos ver qual que tá precisando? Olha só. Eita, gente. E agora, onde é que eu abro um terreno aqui? Eu abro esse. Eu acho que eu vou abrir isso aqui, ó. Falta 7 marretas e 2 estacas. 7 marretas e 2 estacas. 7 marretas e 2 estacas. 7 marretas. Nossa senhora. Deu ruim, gente. Deu ruim. Eu não desocupei o celeiro. 7 marretas e 2 estacas. 7 marretas e 2 estacas. 7 marretas. 7 e 2 estacas. Pronto, vamos escolher nossa grana aqui que eu tô rico. Vamos aqui. Pera. É, aqui. 7 marretas e 2 estacas. Então nós vamos quebrar essa bica que tá aqui, ó. Não! Faltou uma marreta e uma estaca. Vamos voltar lá de novo. Faltou uma marreta e uma estaca. Eu pensei, eu enxerguei um 15 ali. Uma estaca. Uma marreta. Gente, eu enxerguei um 15 ali. Vocês acreditam nisso? Não é possível eu fazer uma conta tão ruim. Isso aqui tá pronto. Olha só, gente. Olha que maravilha. Vou até printar aqui para postar no grupo, né? Olha a coisa linda. Que maravilha. Vamos limpar nossos terrenos. Vai criando forma devagarzinho, né, gente? E o próximo terreno a limpar vai ser esse daqui. Consequentemente, eu desocupei um espaço bom no celeiro. Tá lindo aqui, maravilhoso. Olha só. Eu vou colocar essas lãs para vender aqui. Como eu tô com espaço bom, não preciso vender mais nada aqui. Eu tô ótimo, né, gente? Pode falar aí, gente. Eu tô ótimo. Eu tô maravilhoso. Eu tô lindo. Tá gostosinho demais aqui. Muito bom. Vamos voltar para socorro. O que que eu tenho que fazer no socorro? Ração? Acabou a soja. Na socorro aqui, na aliás, eu tenho que fazer muita coisa aqui. Um, dois, três. Um, dois, três. Aqui tá pronto. Vamos ver aqui. Tem 10, tem 12. Isso aqui tá lindo. Ó, que beleza. Isso aqui é muito bacaninha. Quando eles se juntam, é muito bonitinho, viu? Olha aí o peixinho aqui, ó. Eu tenho esse peixinho aqui, ó. Não era aqui que eu queria ir. Eu queria ir no tio Greg. Vamos no Greg. O Greg eu já passei. É, gente, a fazendinha aqui tá cuidadinha, tá lindinha, tá maravilhosa. O que era para ser feito aqui, eu fiz. Deixa eu ver como é que tá meu silo. Vamos ver como é que tá a capacidade aqui. Tá ótimo. Deixa eu colher esse negocinho aqui. Vamos colher aqui esse primeiro. Ainda sobrou espaço ali ainda. Vamos colher mais um pouquinho. Vamos colher esse outro aqui também.
Eu quero ver se eu consigo movimentar aqui somente os cortantes que eu ganho aqui, né? Seria bem legal. Eu não faço muita coisa aqui não, mas... Olha aí. Meu animalzinho tá alimentado. Pessoas lindas, maravilhosas, ó, tenham um bom dia, um bom jogo e de tarde eu volto com mais jogabilidade para vocês, tá bom? E dando sequência, vamos ver em quanto XP que eu terminei. 63 mil XP. É quase chegando na metade, quase lá, viu? 102 mil moedas. Daqui a pouco eu vou subir de nível, ter dinheiro para comprar minha máquina e vai ser tudo lindo e maravilhoso. Fique com Deus e até mais tarde. Se não deixou aquele like para fortalecer, só bater o dedinho aí, deixar o like e comentar. E fui!